Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Seguinte, rapaziada, vocês lembram, postei um vídeo abrindo 60 caixas CS20 e não ganhei nada. Mas tudo bem, 60, ok. Depois eu fui lá e abri 127. Resultado, não ganhei merda nenhuma de novo. Naquele vídeo eu falei que eu nunca mais iria abrir nenhuma caixa da Valve. E rapaziada, vamos mandar real. Essa é a última chance que eu vou dar pra Valve. Fui só aqui, eu sou retardado, eu sou mongol. Eu tô aqui com 2.263 de saldo pra abrir tudo em caixa. Eu vou abrir pelo menos 150, eu acho que a conta vai bater. Pra me dar sorte, eu tô aqui com Godoy, Jordan e Paulito. Tá. Mano, enquanto eu compro aqui as caixas, faz uma musiquinha aí, Jordan, pra dar sorte pra nós. Música de tensão, Jordan. Música de tensão. Música de tensão? Música de tensão ou uma música pra dar sorte, tá ligado? Pode ser uma música pra dar sorte também. Caixas ele vai abrir. E o Paulinho gosta mesmo é de ir. Só faz isso. Legal. Então, rapaziada, 150 caixas enquanto compra aqui. Não vai acontecer nada, eu vou cortar o vídeo aí. Enfim, quando eu comprar aqui tudo, eu volto com vocês. E vamos torcer pra hoje, pelo menos eu conseguir uma faquinha. Eu desejo duas, mas uma já tá suave. Mano, let's go. E eu vou falar o bagulho pra vocês, não vai demorar não, mano. A gente tá achando que vai, que eu tomei no... coisa, mas não vai demorar não. Vai ser rapidinho. Que vai vir logo uma de cara assim, tá ligado? De boa, de boa, de boa, de boa. Mano, não vou nem rolar, tá ligado? O bagulho é só abrir e já era. Porque se eu for ficar vendo float, da skin, esse bagulho, a gente vai ficar aqui até amanhã. A faca vem na quinta. Uma coxinha, de boa. Mas hoje é quarta, então só amanhã, abre amanhã. Relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa, relaxa. Hoje é terça. Paulo sabe nem que dia é hoje, tá doidinho, ó. Ó, MP5. Quem gosta de MP5? Fala aí. Vai, Gaben. Gaben? Não. Give me one. E cara, essa putaria que a gente tá falando aqui atrás antes do vlog não tá saindo no vídeo, não. Tá sim, você tá todo mundo aí, mano. Todo mundo aí escutando. Sabia não? Comportar, mano. Você é uma figura pública. Não, sou não. Faminhas. Galera, uma faca hoje vem. Fade. Fade 100% ainda. Eu tô sentindo que nas próximas 5 já vai vir um bagulho pra deixar nós doido. Nas próximas 5, ó. Uma. Nossa! Uma. Duas. Duas. Calma. Ó, passei, viu que tava no começo ali, né? Vocês viram que tava ali no começo. Duas. Três. Quatro, caraca, na quinta normalmente é doido, hein, mano. Na quinta costuma ser doido, mano. Na quinta o bagulho é raro. O bagulho é raro, pai. Eita, uma bang. Uma bang. Uma bang, é mesmo. Mano, eu vou abrir e mexer no celular aqui, tá ligado? Eu acho que a dica se pá é dormir. É, liga o sol aí, se dormir é bom. Calma aí, então. Meu Deus do céu. Só não esquece de clicar, tá? Dormiu. Tá dormindo. Oi?
Acho que vou ter que pegar um travesseiro e um cobertorzinho aqui, mano. Na moral mesmo. Ô, Dog. Manda, manda, pai. Vamos lá, galera. Hora do não soninho. Querendo. Toca um violãozinho aí pra eu tirar um soninho, pra eu ficar bem relaxado. Caralho, que gravação é essa? Meu Deus. Deixar bem claro que não é 163. É 163 mais 60 de um vídeo e 127 do outro. Caralho, resumindo, 10 mil reais. Com tudo que eu gastei abrindo essas caixas, eu já comprei uma faca, uma Alpe. É. Aê, finalmente, porra! Field Tested, vai tomar no... Filha da... Eu quero Stat Track, porra! Era minha aquela caixa lá, viado. Quero uma coisa boa, mano. Tem que ser, mano, tem que vir uma faquinha, ó. O Saulo ganhou a Alp e depois ganhou uma faca. Que isso, cara. Agora você tem que dormir, mano. Tem que dormir mais um. Vou abrir rápido 5, vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Valeu, é valeu, bem. Valeu a pena. Nossa, valeu, que é chave, hein, pai. Quanto será que tá valendo isso aí? Ah, eu não faço ideia. Mas eu chuto 300. Uns 300, 400 reais. É 300, 300. Vai tomando! Porra! Mano, não acredito, velho. Não acredito. Aí, não. Sabe por que eu falei que o Jordan escorregou no terceiro braço, Paulo? Ontem ele tava na cal, tocando violão, cantando, e ainda me chamou pra sala. What the fuck? E continuou cantando, tocando aqui, ó. O bagulho ficou um mistério na cal. Como que ele fez isso? O cara falou assim, o cara que tava no Discord com a gente. Como você tá tocando, cantando e chamou o cara? Aí eu e o Godoy ficou quieto, mas teve o mesmo pensamento, tá ligado? Aí o Godoy ia falar um bagulho, mas não vou falar nada. E eu já tava pensando em falar também. Rapaziada, não é à toa que a gente tá falando isso não. Vou colocar uma foto do Jordan aí na tela, que vocês vão entender. Mano, acho que eu desisto de abrir caixa da Valve, velho. Olha, passou duas Alp, mano! Agora não tem medo. Mano! Mano! Vou virar youtuber de Fortnite, foda-se. Ah! Chama! Quem desiste dessa porra? Chambra! É uma Blue Jay! Precisei abrir quase 400 dessa p... pra ganhar uma faca, mano. Porque aí a gente tem que fazer a divisão de porcentagem. A chave é 10, a caixa é 3. Entendi. 13 por 100. Gastamos... Tô bugado já. Sei nem o que eu tô falando, irmão. Caraca, mano. Pô, não precisa sofrer tanto assim, irmão. Precisa sofrer tanto. Na moral... Na moral, precisa sofrer tanto? Ah, mano, poderia ser uma Blue Jay, tá ligado? Mas, mano, antes isso do que nada, tá ligado? Ah, na última não tem como, né, mano? Ou será que não? Não tem como, não tem como, é normal, normal, normal. Mas, viado, você tá louco. Melhor do que nada, tá ligado? Agora, vou vender tudo, exceto a Alp e a faca. E acho que vai dar pra abrir pelo menos mais 10. Vendi tudo, deixei só a faquinha, a Alp e essa P250 do Jordan. E vou abrir agora mais 8, 12. Mais 8 caixas. Mais uma faquinha pra gente ficar, tipo, de buenas. De buenas, mano. Mais 12. Mais 12, ó. Ah, mano, 12 assim, ó, a probabilidade da gente, sabe, sei lá. Cadê o Rodrigueira aí? Tá com a gente gritando. Mais uma! Mais uma! E aí, perdi alguma coisa boa? Nada.
Na última, pra vir mais uma faca aí, vai. E vem uma fade, por favor. Bora. Aí, ó. Por favor, uma fade. Meu Deus. Não. Au! Mais de boa, rapaziada. Cápsula. É verdade, né? Tem grana pra abrir cápsula. Uma cápsulazinha. Podia vir uma Dragon Lorezinha, né? Pra gente ficar... Safe do Brace. Eita. Rapaziada, a faca fica pro pai, né? A Alp também. Essa aqui eu vou mandar pro Jordan, essa P250. Essas outras skins, eu sei que são skins baratas, se vocês não queiram, mas, mano, comenta aí o seu trade link e eu vou escolher algumas pessoas aleatórias e vou enviar uma skin pra cada pessoa, né? São uma, duas, aqui oito, mais dez, são 12. São 12 skins. 12 não, 13, 13, 14. 14 skins pra 14 pessoas diferentes, comenta aí. Yeah. Everybody knows how I win and really walk, and I walk like this, how I talk like this. When I hit a bitties out of fucking park like this, I'ma spark like this in the dark like this. And I know everything you think you're doing, you're not really doing. No, I done it, yeah, I done it. If you wanna, maybe we can run it, we can run it. If you wanna, we can run it, let's run it. Run it, run it, yeah, let's run it. Run it, run it, yeah, let's run it. Run it, run it, yeah, let's run it. Yeah, let's run it, yeah, let's run it. Run it.